dar uma volta hoje na região aqui bem próxima da minha casa para mostrar que eu tenho essa sorte de poder usufruir dessa área que eu moro aqui. É bom demais você estar morando num lugar onde dentro de 20 minutos você está dentro do mato. É uma região bem próxima da cidade, a cidade é muito pequena, então eu posso sair por aqui e já estou praticamente dentro do mato. E é interessante para mim, que gosta, e para a maioria das pessoas que praticam campo selvagem, é mesmo bushcraft, poder usufruir disso. Vou mostrar um pouquinho. O principal tipo de vegetação aqui é o cerrado. Porém, a gente encontra alguma área que costuma ter um pouco de mata atlântica. Eu percebo que é uma área de transição à medida que eu vou para o sul de onde eu moro. Mas quando a gente encontra, por exemplo, os riachos, os córregos aqui, a gente nota que a vegetação fica mesmo diferente do cerrado. Sempre, em geral, é assim. Eu vou descer um pouco aqui agora embaixo aqui e tentar subir pelo pequeno vale de pedras onde o riacho desce. Vocês vão perceber como que é a vegetação aqui da minha região. E voltando a dizer, estou a 20 minutos da minha casa. Só desci aqui o campo e atravessei. Tenho essa sorte de poder fazer isso. A região onde eu moro aqui tem uma altitude muito grande. Varia em torno de 900 até mesmo 1.200 metros de altura. Então você não encontra assim rios aqui, você tem que se deslocar para longe do município para você poder encontrar isso aqui. O que a gente encontra na maioria das vezes são riachos. O que a gente costuma dizer aqui que a região é de cabeceira, né? Tá tudo descendo para os rios. Isso é interessante, parece que torna o lugar diferente também. A água é uma coisa complicada aqui em cima, como se diz. É lógico que há córregos, né, maiores um pouco, mas quando a gente está bem no alto fica difícil de encontrar. E aí, beleza? Tchau. A baleza faz a festa. Esse lugarzinho aqui perto de casa, literalmente, é o caminho das pedras. E a água nasce lá no alto e vem descendo. Mais ou menos uns 3 quilômetros. É uma área muito legal. Costumo trazer meu filho por aqui constantemente. Porque você pode ver que é até bem preservado. E ele já vai se adaptando com essa vida. Conhecer o mato. A atenção no lugar desse aqui, principalmente, é você ter atenção onde pisa para não sofrer uma torção aí. E eu diria que quase em primeiro lugar, tomar cuidado. Porque isso aqui é um lugar propício para cobra, né? Então você tem que ficar de olho em todos os lugares onde pisa. E muita atenção. Não é porque eu estou muito próximo que a gente vai se descuidar. Não deixa de ser selvagem. A atenção aqui
tem que ser sempre redobrado. Em qualquer lugar do mato que você for fazer alguma coisa, tem sempre que ter atenção. E um lugar como esse aqui, a atenção é redobrada. Como eu estava dizendo ali embaixo, um dos problemas é esse aqui. Tem um cascavel ali. Sai, beleza! Sai daí! Anda! Então, se eu chegar mais próximo, é arriscado. O meu problema aqui é a cachorra. Porque com ela aqui, ela pode ser picada. A cachorra é muito elétrica. Sempre atenção no mato. Porque é muito perigoso. Um animal como esse peçonhento, como esse aqui, é letal. Então, atenção redobrada. Dá a volta aqui e sair, que quem invasor aqui sou eu. Perigoso animal. Muito perigoso. Que eu cometi um erro. É lógico que a atenção aqui é redobrada, com certeza, mas o uso da perneira. Por eu achar que estou muito próximo, que está tudo tranquilo, como eu disse, é um lugar selvagem, né? Então, eu poderia, né? Eu estou com toda a atenção aqui, mas segurança no mato nunca é demais. Tem que estar sempre atento. Porque uma coisa dessa aí pode se tornar uma tragédia. Então tem que tomar muita atenção mesmo. Tá muito quente, o verão tá chegando. Então esses animais ficam mais ligados, vamos dizer assim. Mas tá tranquilo. Como eu disse, eu sou o invasor. Saí da área Essa é a dele. minha região. Tem Camacho. Região selvagem, literalmente. Esse tipo de coisa acontece. Você encontrar animais peçonhentos. Mas na ma maioria dos casos, você não os vê. A gente passa longe deles e geralmente eles fogem da gente. Nesse caso, tem que se tomar muito cuidado com esse animal, como eu falei anteriormente agora mesmo. E atenção redobrada. E como não cometi o erro hoje de não vir sem a perneira, porque poderia ser uma situação diferente. Eu teria que estar escondido numa pedra, num buraco. Então a atenção é redobrada. Estou falando aqui sobre um erro que eu cometi hoje, de não vir totalmente preparado para a caminhada, achando que por estar muito próximo da cidade. Mas no geral é isso aí. Contato pleno com a natureza sempre.